aqui preparados para acender a maior fogueira da história de Tietê. E mais importante, nós vamos fazer essa fogueira lembrar o nosso tempo de criança, tempo do São João, em que as pessoas passavam descalços em cima da fogueira. É a segunda vez nossa. E daqui a pouco um grande show, Sérgio Paulinho. Olha, tem muito mais. Daqui a pouco nós vamos estar, além da fogueira, os fogos, 6 antigos, para alegrarem e festejar toda essa festa. Vamos lá, secretário, fala alguma coisa. Secretário. Tá bom, prefeito, nós vamos comemorar e vamos prestigiar essa festa linda. Vamos que vamos! É isso. Vamos fazer uma contagem aqui em cima. Começando o Suliman, você manda. Começando o 10. Vamos lá então, pessoal. Todo mundo cantando junto. Pode acionar, prefeito. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Grande festa junina municipal, a fogueira já acendendo, uma grande fogueira que vai aquecer toda a noite e vai chamar a atenção de toda a gente. Olha lá que fogo lindo! Essa é o símbolo da festa junina. Vamos aplaudir! Maravilha, parabéns! E agora, iluminando o céu de Tietê, um show pirotécnico sem barulho. A família de Tietê, é a festa da tradição.